você avistou uma luz estranha no céu, algo que não parece ter sido construído por mãos humanas. Mas antes que você possa compartilhar essa informação com o mundo, agentes do governo, sinistramente vestidos de preto e usando óculos escuros, batem na sua porta. E agora? Escalobaloba! Olá, pessoas! Eu sou o Schwarz e estou aqui no Tilt para tentar desvendar o mistério envolvendo os tais homens de preto. Isso realmente existe? Se você gosta de ciências, tecnologia, astronomia e quer mais conteúdos desse tipo, se inscreva aqui no canal da UOL para receber nossos vídeos sobre esses temas toda semana. Os homens de preto são o maior segredo já mantido no universo. Eles são agentes de uma agência não oficial do governo e responsáveis por monitorar todos os encontros com alienígenas na Terra. Essa é a trama do filme Homens de Preto, de 1997. Nossa, já faz tempo que esse filme foi lançado. O material que serviu como base para o longa são os quadrinhos de Lonel Cunningham, HQ retrata os Homens de Preto, ou MIB, como agentes que rastreiam acontecimentos paranormais e assassinam testemunhas para conter uma comoção generalizada das pessoas ao descobrirem que a Terra anda sendo visitada por seres de outro mundo ou de outras dimensões. A história em quadrinhos era bem mais sombria do que o filme, né? Tinha até assassinato de testemunhas. E ela se baseia em diversas lendas que permanecem vivas no imaginário popular americano. O MIB foi popularizado nos livros de Gray Baker, They Knew Too Much About Flying Saucers. Algo como Eles Sabiam Muito Sobre Discos Voadores, em português. E o livro foi lançado em 1956. O MIB de Baker surgiu em 1947, após um suposto acidente de OVNI em Maury Island, Washington, que coincide com o famoso incidente de Roswell, lá no Novo México, onde também teria acontecido um acidente envolvendo um OVNI. Triste realidade alienígena, né? Cria uma tecnologia incrível que permite atravessar o universo, sobreviver à radiação e outras situações adversas do espaço para se arrebentar no meio do mato aqui na Terra. Bom, os homens de preto teriam sido enviados para os locais dos acidentes, coletando dados sobre os OVNIs e atividades alienígenas e ameaçando as testemunhas para manter o silêncio sobre o que viram. Bom, não há provas de que nada disso realmente aconteceu, mas bastou para inspirar Baker. Mas a verdade é que realmente existiu programas da inteligência americana destinada a investigar casos estranhos envolvendo objetos voadores não identificados. Mas não esperem homens vestidos de preto ou equipamentos que apagam a sua memória. Em 1952 foi criado um programa chamado Blue Book Project, que era uma série de estudos bem sistemáticos realizados pela Força Aérea Americana que tinha como foco investigar objetos voadores não identificados. Os OVNIs, mas lembre-se, OVNIs não necessariamente são naves espaciais vindas de outros mundos. É tudo que sobrevoa um determinado espaço aéreo que não pode ser identificado facilmente. O projeto Blue Book tinha como objetivo determinar se os OVNIs representavam alguma ameaça para a segurança nacional dos Estados Unidos e também tentar descobrir a sua origem e tecnologia. O programa foi encerrado em 1970. E o que eles descobriram em 18 anos de atividade? Bom, o projeto Blue Book recolheu 12.618 relatórios de OVNIs. E após análises científicas, se chegou à conclusão que a maioria deles eram erros na identificação de fenômenos naturais, como nuvens com formas exóticas, o planeta Vênus e estrelas, ou aeronaves bem terrestres. Apenas uma pequena porcentagem dos relatos foram classificados como inexplicáveis, e isso não é prova de nada. E sim uma constatação que não temos meios de analisar o objeto, ou observação precária dificultou uma análise mais conclusiva. Mas podemos dizer que pode ter existido sim algo como os homens de preto. Mas olhem só, o seu trabalho era muito diferente do que vemos nos filmes e nos quadrinhos. Richard Dory, ex-oficial de investigações especiais da Força Aérea Americana,
foi apelidado de Homem de Preto Real pela mídia americana após estrelar um documentário chamado Mirrored Man. O documentário desenterrou evidências convincentes de que o folclore OVNI foi fabricado pelo governo dos Estados Unidos. Não para encobrir a existência de alienígenas, e sim, olhem só vocês, encobrir tecnologia secreta e avançada que os americanos estavam desenvolvendo. No documentário, Richard Doherty admite ter se infiltrado em grupos de discussão sobre OVNIs. Doherty e seus colegas alimentaram ufologistas crédulos com mentiras e meias-verdades, sabendo que sua imaginação fértil faria o resto. Em troca, eles foram informados de conversas da comunidade, alertando assim os militares quando alguém estava se aproximando de descobrir algo sobre sua tecnologia ultra secreta. E se os soviéticos pensassem que os Estados Unidos estavam realmente se comunicando com alienígenas, melhor ainda. Em plena Guerra Fria, cortinas de fumaça sempre eram bem-vindas. Hoje existe uma força-tarefa da inteligência americana investigando os OVNIs, que hoje são chamados de UAP, sigla em inglês para Fenômenos Aéreos Não Identificados. E os resultados de suas investigações até o momento não diferem muito dos resultados obtidos em 18 anos de projeto Blue Book. Que os governos escondem algumas coisas, isso é um fato, até por uma questão da já citada aqui, segurança nacional. Para nós que não temos acesso a essas informações confidenciais, temos que contar com um bom senso e com um bom e velho método científico para filtrar nossas suspeitas. Vamos aplicar o método científico aos OVNIs? Então vamos lá, temos o fenômeno que é um objeto estranho voando no céu. E não identificamos ele facilmente, oh meu Deus do céu! Então o que vamos fazer? Vamos elaborar algumas hipóteses. É um avião? É um fenômeno atmosférico? É uma ilusão de ótica? Um drone? Após eliminar todas as opções terrenas possíveis, e olha, são muitas, se eu fosse listar todas aqui, este vídeo ficaria tão longo quanto os três filmes da série Homens de Preto. Vamos sugerir a hipótese alienígena. Já tivemos alguma prova de que existem civilizações alienígenas avançadas? Bom, até o momento, não. Não encontramos nem vida microbiana fora da Terra. Até o momento que gravo este vídeo, a única coisa que podemos fazer é suposições. Então, tendo um resultado inconclusivo, o mais correto a se dizer é que o objeto é, no mínimo, inexplicável. E se você insistir que isso é de outro mundo, depois não reclame se uns caras estranhos vestidos de preto baterem aí na sua porta. Bom, eu vou ficando por aqui com mais esse vídeo. Se você gostou dele, já sabe, deixa seu like aqui embaixo. Um grande abraço para vocês e hasta! Uau! Wow.